Rapaziada, a gente tá aqui nos bastidores da live do MC. Que MC? É Menor da CN. Tamo aqui na live do Menor da CN. Tamo aqui nos preparativos, cara. Vou estar mostrando pra vocês um pouquinho dos bastidores aqui. E aqui só tem carro brabo e... Ah, beleza, tá aqui. Igual a minha noiva. Vamos ver aqui os carros que estão por aqui, velho. Aí, pra galerinha que gosta de som automotivo, no jeito... Golfzão também aqui, tá no jeito, velho. Tá bem feito, viu? Ali já tá, ó, fitport do Carlos Primo. Vamos entrar aqui, ver os bastidores. Aí, motona das brabas. BMZona linda, velho. Linda demais, hein? O carro do Princesa aqui, ó. Um Camaro amarelo. Exclusivo, teto solar. Não, aí, sabe o melhor de tudo? Você fala, ó, o carro tem aro 24, suspensão AA, tem teto solar, tem tudo. Aí sabe o que pergunta? Faz 4 por litro, faz 4 km por litro. É sempre isso, velho. Quer saber o mais que consome, velho. Beleza. E a gente sabe que... E é aqui, ó, que anda na pódio, viu? 700 pra encher o tanque. 700, ó? É. Aí que é bom, filho. 700. Caralho. Falei, mas também... Cavalo que come é cavalo que corre, velho. Com certeza. É assim mesmo, é. O importante estar se divertindo aqui, ó. E essa BMW é linda, velho. Modelinho dessa aqui, vamos ver se você conhece de BMW. Que modelo é essa aqui? É uma E92, né? E92, qual ano? M3 V8 2011, 12, se eu não me engano. Tem que ver com o Tica direitinho, mas é linda, velho. V8 é um super size. Certeza que é V8 só pelo barulho ali. Porra. Na hora que ligou. Aí não tem nem graça o Camaro, não. Deixa eu sair pra fazer o barulho da oh, e aquele bicho que tá ali é bonito, hein? Ali, ó. Olha lá também o outro da direita ali. Você tá doido, velho. Só os musos. Olha aí, ó, os pincês ali já. Fazendo a foto. Brinca, tio. Chamar.
calça, uma voz ouvia da janela. Acorda cedo, Vila do Tica e Renata Moreira. Achar um não que eu é sacanagem, né? Já ofende a classe cheveteira já. Os pés molhados. Entrar no Nutella não dá, não. O Mojó falou essa semana. O Mojó falou assim o seguinte: quer ser respeitado? Você quer ser respeitado no meio do cheveteiro, você usa motor de Chevette turbo. Agora você quer andar na frente, tem que pôr AP. Não é bem assim, viu? É, o problema do AP é que ele raja antes de ligar. Você viu da onde que foi esses AP assim? Rajou desligado. Eu também. Eu arranjei várias vezes. Desligado. AP é foda. Respeita a alta performance. AP só é bom pra moral, mano. Só isso aí, velho. Thank you.
isso aí, galera. Finalizando mais um vídeo aqui. Tamo na livezinha. A livezinha foi show demais. Aí teve drift, teve canto, teve tudo. Foi sucesso demais. Sucesso pro menor da CN. E agradecer também minha noiva, que ajudou muito. Ela que fez os bastidorzinhos, gravou algumas coisinhas. Amor, te amo muito. Muito obrigado por tudo. E é isso aí, galera. Espero que tenham gostado do vídeo. Não esqueça de se inscrever no canal. Opa, deixa eu vir pra cá que tem a luz ali, né? Não esqueça de se inscrever no canal. Clique em gostei. E valeu, galera. Muito obrigado. Deixar dois videozão aqui pra vocês estarem vendo, ó. Escolha à vontade. Valeu!